Boa noite a todos. Ó, vocês vão me ver com esse ar aí sombrio aí, porque eu tô dentro do carro, né? E saindo do mercado de Madureira agora. E já vou avisar vocês. Quem avisa, amigo é, meus amores. Vocês que têm obrigação para fazer, lista grande para fazer, qualquer coisa grandiosa para fazer, não vai no mercado de Madureira. Não tá bom. Está tudo muito, muito, muito caro. Tá um obi, tá um absurdo. Tudo caro. Velas caríssimas, tudo mega caro, entendeu? Não vale. Na Pavuna tá melhor, o preço na Pavuna tá melhor, o preço em Caxias tá melhor, né? O preço lá em Vigário Geral tá melhor, entendeu? Eu falo porque eu sempre tô rodando esses lugares, não por opção, mas porque hoje eu fui no Mercadão, eu nunca tinha deparado com isso. Fui no Mercadão, a gente foi em quase todas as lojas lá de produtos religiosos e tá muito caro. Então, é impossível. Você não vai gastar... Ó, pra você ter uma ideia, eu entrei aqui com dinheiro pra comprar ainda sobrar e nem dinheiro pra voltar eu vim. Ainda vim devendo ainda. Vim devendo. Tive que passar no cartão de crédito, porque eu odeio passar coisa no cartão de crédito. Tive que passar no cartão de crédito. Ainda bem que é o Nubank, você paga... E o valor abate, né? Aí volta, né? Não precisa passar fatura para você pagar. E aí o que acontece? Ainda vim devendo, né? Nem o meu caldo de cana e o meu pastelzinho eu comi hoje. É babado. Eu não aguento. Essa vida, ó, Deus me livre. Virar evangélico é mais barato. Aprenda.